Gatilho, beijo, vai. Tem culto. Não, por que não me passa ali? Tchau, gente. Vou te dar um beijo. E já tá aí, amigo. Pum, pum. E tá aqui, amor. Pum. Se deixar com o meu dia. Tchau, gente. Vou me dar um beijo. Tchau, tchau. Vou me. E de mim, eu chamo de anjo. Thank you.